We're moving through the night like we're from a different star. Flying over streets and our broken hearts. But they can't even touch us, we found a different beat. Paradise is waiting and we bought the lead. Ooh, getting caught in the mist, there's so many they'll never get out of. They're feeding the fears and the doubts. Ooh, but we go. Oi, pessoas lindas, maravilhosas, tudo bem com vocês? Bom, gente, hoje é quarta-feira. Vou iniciar mais um vlog pra vocês da minha rotina. Eu sei que vocês já estão com saudades, né? Olha quem apareceu depois de uma semana. Tô com a de sono. Imagina. Gente, quem é vocês quando acorda? Eu já fiz essa enquete lá no meu Instagram. A Bruna, que acorda feliz, alegre, para de falar, tipo, normal, acorda normal. Ou Vinícius e a Poliana, que é mal-humorado, não posso olhar pra cara. Quem é vocês aí? Deixa aí nos comentários. Então é isso, gente. Tô indo pra academia. E tem uma conclusão que eu tenho que malhar cedo. Porque se eu vou 10 horas da manhã, eu não quero ir, entendeu? Então, vamos ir 7 horas da manhã mesmo. Então, chega a desenrolar e bora pro vídeo. Pronto, já cheguei. Agora eu vou dar uma organizadinha aqui na casa. Na verdade é só arrumar a cama e só. E já começo a fazer o almoço. Preciso voltar a fazer minhas marmitinhas. Porque, gente, cozinhar todo dia só pra mim é horrível, gente. Eu faço janta todos os dias pro Vinícius, né? Aí vocês vão falar, ah, mas por que você não faz um pouco a mais e deixa pro almoço? Porque a comida do Vinícius é diferente da minha. O Vinícius, ele come arroz, feijão, normal. E eu gosto de fazer mais, tipo, caldinho, coisa, digamos, mais saudável. E ele não come, porque ele é muito chato. Então, hoje eu vou voltar a fazer minhas marmitinhas do quê? Caldinhas de mandioquinha com carne moída. Mas, Bruna, você não enjoa? Não, gente. Eu como tem mais ou menos uns 2-3 anos isso. E eu amo. Obviamente que eu, né, trocaria por um purê de batata normal e tudo mais. Mas a mandioquinha e a batata doce, elas é muito boa em vitaminas. É, uma substitui a outra. Pelo menos é, quando eu passava na nutricionista, ela falava isso pra mim. Se você não quer comer mandioquinha, então come batata doce, quer... e vice-versa. É isso, deixa eu arrumar ali primeiro a cama, depois a gente vai cozinhar. Stepping out, it's Friday night, how I'm longing for this day. Bom, gente, vamos lá. Eu já ensinei, eu acho que um zilhão de vezes aqui no canal como que eu faço. Então eu vou deixar o vídeo acelerado. A mandioquinha que eu uso é essa daqui. Muitos lugares é conhecido como batata salsa, batata varoa, se não me engano. É, tem lugar que chama batata cenourinha. Não é a mandioca, que muita gente acha que é o aipim. Não é, gente. É, varia muito o preço aqui na minha cidade. Tem vez que tá R$2,99, R$3,99, R$5,99. Já chegou a R$8,99 o quilo dessa mandioquinha. Ontem, se eu não me engano, eu paguei acho que R$5,99. Aí esse quilo aqui, não sei quantos quilos deu aqui, ficou acho que R$16. Mas eu gosto, como eu já falei pra vocês. Então é isso, vou descascar aqui as mandioquinhas e vou mostrando pra vocês o passo a passo. Bom, gente, ó, já piquei aqui, olha isso, o tanto de mandioquinha que deu, meu Deus, acho que vai dar caldo pra 30 dias. Aí que eu piquei 3 dentes de alho e um pouquinho de azeite. Pra temperar o caldinho, vai a gosto de vocês, pode colocar cebola, é, o que vocês quiserem. Eu só tempero com alho e um pouquinho de azeite e é isso, e um pouquinho de sal também. Então vou dar uma douradinha aqui e já coloco a mandioquinha pra cozinhar. Bom, como vocês viram, eu tive que dividir, porque o negócio
encheu todo aqui só de mandioquinha e de colocar água ainda. Então eu vou cozinhar metade, depois eu vou e cozinho outra metade. Bom, gente, ó, já cozinhou. Por sinal, cozinhou até demais, quase que eu não preciso mais bater. E já tava quase começando a queimar. Ó, no fundo, como tá ficando douradinho já, ó. Ah, não tá aparecendo. Mas enfim, o que que eu faço agora? Eu pego um mixer, que é esse negócio aqui. Gente, isso aqui é maravilhoso e é tão baratinho. Pelo menos aqui na minha cidade, custa, sei lá, uns R$ 50. Deve ter até mais barato. E salva a vida, que no lugar de ser colocado dentro do liquidificador e tudo mais, é uma enrolação do caramba. Mas se você não tiver, pode colocar no liquidificador. Então agora é só bater tudo, ó. Pronto, agora eu vou reservar esse daqui, colocar dentro de uma vasilha, pra poder cozinhar esse daqui e a gente montar a marmitinha tudo junto. Então, vou fazer o mesmo processo e já volto com os dois prontos. Bom, gente, vamos lá. Agora eu vou temperar a carne, enquanto a panela tá aqui saindo a pressão. E o Vinícius comprou a carne moída errada. Eu gosto de fazer com patinho, que é a carne que tem menos gordura, né? Não menos. Menos gordura. E ele pegou a 100, mas vai ser essa mesmo. Vou separar aqui uma quantidade boa. Já comecei a separar ali, ó, as marmitinhas. E é isso, gente, bora lá. Vou fazer aqui rapidinho, vocês temperam do gosto de vocês. Vou temperar só com alho mesmo, pimenta e sal. Pronto, gente, ó, carne já ficou pronta. E agora eu vou bater aqui no mixer. Caldinho. Gente, esse caldo aqui, ele ficou muito aguado, ó. E eu gosto dele um pouco mais consistente. Então, o que que eu vou fazer? O primeiro caldo que eu cozinhei, vocês viram que ele tava bem consistente. E eu já coloquei aqui, ele tá bem consistente mesmo, olha isso, tá até meio duro. Então eu vou arrancar de todos aqui, colocar aqui de novo pra poder misturar e ficar ok. Então deixa eu fazer isso. Agora sim, gente, ó. Ele ficou na consistência que eu gosto. Aí depois eu bati tudo com o mixer pra ele se misturar bem. E é isso. Agora vamos montar aqui minhas marmitinhas e almoçar, que eu tô com fome também. Pronto, gente. Olha o tanto de marmitinha. Faltaram quatro de carne, era para eu ter feito 1 quilo mesmo de carne. Deixei uma bolinha assim, ó, que seria para essas duas, sabe? Mas eu vou congelar elas assim mesmo. Aí quando tiver chegando assim perto, sabe? Aí eu compro mais e depois eu vou preenchendo. Deu para entender, né? Agora eu vou congelar todas. Então, isso agora deixa eu almoçar, que eu ainda preciso colocar roupa ali para bater. E lavar o banheiro, porque amanhã eu vou pra casa da minha mãe e o dia de lavar o banheiro era amanhã, então eu vou lavar hoje. Ah, última coisa, antes que vocês me perguntem aonde eu compro esses potinhos, eu compro no Atacadão, já mostrei em algum vlog. Vou ver se eu acho, vou deixar ele aqui no card. E foi baratinho, eu não consegui achar o saco da embalagem pra mostrar pra vocês. Mas se na cidade de vocês não tiver Atacadão, vai em lojas de artigos, de festa, essas coisas que vende copinho, pratinho, vocês vão achar. E não foi caro, gente, e dá pra reutilizar várias vezes. Tem potinho meu que eu acho que faz mais de 8 meses, quase um ano que tá aqui e ele não destrói. E eu não esquento no micro-ondas também. Pode esquentar, mas eu não gosto, acho que a comida fica com gosto ruim. Então eu tiro aqui quando eu vou comer, coloco no prato e esquento no micro-ondas. Let's just let our bodies be true. Pronto, gente, já tomei banho,
Já fiz tudo que eu tinha para fazer. Agora são 6h49. Vou começar a fazer a janta. Hoje eu vou fazer aquela carne que eu mostrei aqui no canal, costelinha de porco com barbecue. Pois é. Aí ela já tá aqui já, só que hoje eu vou fazer diferente. Teve uma amiga minha que ela fez e ela falou: "Bru, eu coloquei alguns minutinhos na panela de pressão, depois eu coloquei no forno e ficou desmanchando, ficou igualzinho do Outback." Então hoje eu vou testar fazer aqui na panela de pressão, vou deixar, sei lá, uns 10, 15, 20 minutos, não sei. Eu vou abrindo pra ver como que tá. Depois eu só vou colocar no forno pra dar, tipo, uma secadinha na água, entendeu? Então é isso, gente, vamos lá. Vou deixar aqui no card, caso vocês não assistiram esse vídeo, mas vai ser um procedimento diferente, mas com os mesmos temperos. Eu vou fazer uma caminha aqui de cebola, cortar em rodela, vocês vão ver aí. Pronto, gente, ó, deixei 15 minutinhos cozinhando. Ela não tá 100% cozida, como podemos ver, mas agora eu vou colocar ela no forno. Aí eu vou cobrir com papel alumínio, igual eu mostrei pra vocês no outro vídeo. Bom, gente, já ficou pronto. Coloquei dentro da forma mesmo, né? Porque, né? Isso aqui é rotina do dia. Vamos lá. O Vinícius comprou essas batatinhas. Eu não sou muito fã, não, gente. Essas batatinhas assim. Ah, eu queria Eu prefiro a experimentar, normal. mas não gostei, não. É muito fã, não, né? E aí? Vamos ver. Não ficou muito manchado, não. É que eu acho que não deixei muito tempo no. Aí, ó. Ah, mas tá mais desmanchando que da outra vez, ó. Ó. Era pra ter deixado um pouquinho mais no forno, ó. Mas já tá, tá vendo? Mara, gente. Deixa eu jantar. Não vamos nem dizer que esse negócio tá bom, né? Fiz a mesma coisa da outra vez, só que cozinhei pra deixar mais assim, ó. Mas se deixar cozinhando um pouquinho mais, ou deixar no forno um pouquinho Não, pode mais, fazer na sua casa, é top. vai demais. Bom, gente, então é isso. Já vou encerrar o vlog por aqui. A louça vai ficar pra amanhã. É legal deixar a louça pra amanhã, não é? Mas agora eu vou assistir Masterchef, entendeu? Já trabalhei demais hoje. Então amanhã cedo eu vou pra academia e eu lavo a louça quando chegar. Então é isso, espero muito que vocês tenham gostado. Não esqueça de clicar em gostei. Se inscreva no canal se ainda não for inscrito. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau! Tum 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 t